Brap! Ei, turma, bem-vindos ao Giro Azul. E esse fim de semana tem corrida, sim, senhor. Terceira etapa do Campeonato Mundial de Superbike em Misano. Esse campeonato que é um pega triplo entre o Jonathan Rea, campeão reinante da Kawasaki, o Toprak Hadjiatioglu, turco da Yamaha, e também o inglês Scott Redding, né? O irlandês contra o turco e o inglês da Ducati. É, a gente não teve o Grande Prêmio da Itália no ano passado devido à pandemia, mas este ano teremos corrida em Misano, uma superpista de 4.200 metros, 16 curvas, sendo 10 à direita, em especial o Curvone Veloce, a curva mais rápida do calendário, onde os pilotos entram a mais de 180 km por hora. Mas o resto da pista é travadinho, né? A maior reta tem 530 metros e um trecho perigoso é o S das curvas 1 e 2, que um S logo depois da largada é sempre preocupante. É, o Jonathan Rea lidera com 36 pontos de vantagem sobre o Toprak Hadjiatioglu, mas são 62 pontos em jogo a cada fim de semana nas três corridas da agenda. Na classe intermediária, Super Sport 600, território azul, né? Liderança para o sul-africano Steven Odendaal e na segunda colocação o suíço Dominic Agerter. Na classe Super Sport 300 a gente tem os brasileiros, os Kawakami, né? Tom Kawakami vindo de pole no GP de Portugal, ele está em sexto no campeonato, e o Meikon Kawakami, que bateu o recorde da pista do Estoril, vem na 13ª colocação. E essa etapa de Misano também marca uma novidade, a estreia do R3 Blue Crew European Junior Cup, onde teremos mais dois brasileiros, o Humberto Turquinho Júnior, campeão da R3 Cup aqui no Brasil, e o Eduardo Burr, vencedor da final do campeonato no ano passado. A gente conversou com esse quarteto verde amarelo agora há pouco, direto de Misano. Gira aí! Oi, Fausto. Oi, pessoal do Giro Azul. Tudo bem? Eu sou a Rebeca Camargo e eu tô aqui em Misano. Os nossos dois pilotos brasileiros que estrearam esse final de semana na R3 Cup Europa, dentro do Mundial de Superbike. Eles tiveram hoje duas entradas na pista. A primeira foi de treino livre e a segunda já foi a Super Pole. Foi pouco tempo para ajustar a moto, para acertar o circuito. Mas eles vão contar um pouquinho para vocês a experiência desse primeiro dia aqui. Fala aí, Turquinho. Estou muito contente, como a Rebeca falou aqui, as coisas são bem rápidas, então você tem que se adaptar muito rápido, é só um treino livre já, Super Pole. Estou muito feliz pelo resultado, quarta-feira para amanhã, mas amanhã é nosso ponto forte, que é corrida, então vamos dar meu máximo. É isso aí. E você, Dudu, conta um pouquinho aí da experiência. Uma experiência muito incrível, primeira corrida, primeira vez que eu estou vindo competir aqui no exterior. Os pilotos têm um nível muito alto, é muito complicado também, porque não tem muito tempo de ver como é a pista, não tem que estudar muito pro vídeo, pro papel e tudo mais. Legal, e a gente viu que depois, né, da primeira entrada, vocês vão ali pra área de boxe, nas tendas de vocês, vocês sentam com o coach, conversam, quais informações vocês trocam que vocês acham que foi importante pra segunda entrada na Super Pole, que os dois melhoraram bastante? Eu evoluí bastante, baixei bastante tempo de telemetria, que me ajuda a conversar com o engenheiro sobre a suspensão da moto, sobre o acerto. E é mais isso que a gente conversa, vai acertando os pontos que faltam. Bom, eu estava principalmente precisando acertar as marchas, então eu falei com o engenheiro, ele me deu um papel lá, falou de usar aqui da marcha, isso me ajudou muito. E também para acertar a suspensão, eu vou ver se eu consigo endurecer a suspensão mais um pouco para a corrida, que acho que vai me ajudar bastante. É isso aí, amanhã são duas corridas, então vai ser um sábado bem, bem emocionante. Turquinho larga de P12 e o Dudu de P17, são 27 motos no grid. A gente torce com a torcida aí de todo mundo do Giro Azul, a gente agradece já todas as mensagens que vocês estão mandando aqui pra gente, tá bom? Um beijo, pessoal, até amanhã na corrida. Pessoal do Giro Azul, continuando aqui a falar com o time brasileiro, tô aqui com os Kawakami Brothers, o Tom e o Meikon, que competem na categoria Super Sport 300 dentro do Mundial do Superbike. Hoje foi sexta-feira, eles tiveram duas sessões de treinos livres aqui em Misano. Foi uma sexta-feira importante, eles estão ajustando a moto aqui para o traçado, para o circuito, com algumas dificuldades. É uma pista mais difícil, está muito calor, mas eles vão contar um pouquinho aqui para vocês da sexta-feira deles aqui em Misano. Hoje consegui me adaptar bem, acho que sexto na geral. Nem tinha dificuldade, estava acostumado com as outras motos que andei aqui. E, bom, várias equipes ardentes a gente não, mas enfim, consegui me adaptar, consegui encaixar uma volta boa. Temos um ritmo bom também até. Então amanhã fazer uma melhor estratégia possível para largar na frente e tentar não entrar no corpo lá atrás. Beleza, Tom,
bem difícil, são muitas motos, né? E pra você, Tom, como é que tá sendo a sexta, ajustando a moto? Bom, isso foi um bastante dia complicado pra mim, eu tava com problema de conseguir fazer transição de curva, então me atrapalhou bastante, perdi muito tempo. E bom, agora vamos trabalhar a telemetria e ver o que podemos fazer para melhorar para amanhã, para tentar largar ali na frente. E bom, é isso, conto com a torcida de todos e vamos para cima. É isso, pessoal. Agora eles vão para a telemetria, eles se enfiam ali no computador, né? Ficam tentando melhorar onde é possível, curva, reta, enfim, mexer na moto ali com o time todos deles. São 43 motos, né, no grid deles, então é um grid bem apertado, os pilotos andam muito junto, acho que todo mundo que acompanha vê, mas vai dar tudo certo, a gente conta com a torcida e agradece já também todo mundo que está mandando mensagem, acompanhando. Vocês podem acompanhar pelo DAZN e pelo World Superbike, o site, o aplicativo, tá bom? Amanhã é dia de pole e de corrida, então continuem na torcida, a gente se vê amanhã. Obrigada. Um beijo. Obrigado, Rebeca Camargo, pela reportagem. Boa sorte para os pilotos brasileiros. Agora no treino livre 1 da classe principal, a Superbike 1000, duas Yamahas nos top 3, o Toprak Razgatlioglu liderando com o Garrett Gerloff dos Estados Unidos na terceira colocação. O canal de streaming da DAZN transmite as corridas e os treinos pela internet, né? A primeira corrida da Super Sport 300 está marcada para as 7h15 de amanhã e na segunda corrida, no domingo, será às 10h15. A transmissão começa sempre 15 minutos antes, infelizmente ainda em inglês, mas dá para acompanhar por lá. Também, agora, para melhorar a festa, o clipe oficial do GP da Itália de Superbike, girando no Giro Azul. Ali perto, na França também, abertura da temporada do Mundial de Endurance, né, um Mundial de Resistência, com as famosas 24 horas de Le Mans, que tem uma Yamaha na pole position decidida agora há pouco, a YART, equipe sediada na Áustria, com os pilotos Karel Hanecke, Marvin Fritz e Nicolo Canepa, fez o melhor tempo. Com isso, eles conquistaram 5 pontos no campeonato, que tem 4 etapas, daqui até o dia 7 de novembro, decisão do Mundial de Resistência, com as famosas 8 horas de Suzuka. E a prova deste fim de semana larga ao meio-dia deste sábado e pode ser acompanhada ao vivo pelos canais do Endurance World Championship, EWC.com, no Facebook e também no YouTube. Vocês podem acompanhar, é uma super prova. E vem aí um clipe mostrando 5 razões para que vocês não percam as 24 horas de Le Mans 2021. Girando! Se liga que vocês já viram que vai valer muito a pena. Aqui no Brasil, o desafio é a abertura do Campeonato Brasileiro de Rally Cross Country e a equipe Yamaha Racing Brasil está se preparando para o desafio do Tocantins no Rally do Jalapão. Conversamos agora há pouco também com o Adrien Matic, campeão francês, piloto da Yamaha Racing Brasil, e também com o campeão brasileiro Túlio Malta. Fala aí, turma da poeira!
Oi turma, sou Adrien Medi, francês, piloto da equipe Yamaha IMS, oficial de rally. Daqui a uma semana vai começar a temporada 2021 com o Rally Jalapão. Começo da temporada, começo do ano, eu estava na França me preparando lá, treino físico, bicicleta, correr. Funcional e do lado da moto, motocross, enduro, rally, estou treinando todo esse tipo de terreno porque o rally é uma disciplina bem completa e tem que treinar em vários tipos de terreno. Fala pessoal do Giro Azul, tô aqui na Serra da Canastra, treinando com aferindo todos os preparativos para o Campeonato Brasileiro de Rally Cross Country que se inicia na próxima semana. Estou super ansioso. Esse ano tivemos aí uma alteração de data devido ao Covid, mas está tudo certo, a máquina está aqui, o foguete está tudo certo. E muito prazer em poder contar um pouquinho de como que vai ser meu ano aqui no Giro Azul. Tô bem ansioso. Participo esse ano também, como no ano passado, da categoria Moto2. Quero brigar pelas posições da frente, como foi no ano passado. E é isso, conto com a torcida de todos. A moto tá 100%, vim fazer os últimos ajustes aqui na Serra da Canastra. E partiremos na próxima semana para o Jalapão, onde inicia-se a quarta etapa do Campeonato Brasileiro. Beleza? Tá tudo certo? Conto com a torcida de todos. E vamos lá. Abraço falso! Bora! Seguindo fora da estrada, nossa seleção de anúncios clássicos mostra hoje uma moto feita no Brasil, lendária, que marcou uma época e abriu um novo segmento no motociclismo esportivo por aqui. Claro que a gente está falando da pequena e notável Yamaha DT-180. Girando com a DT! A liberdade agora está bem junto de você. A vida insiste em me convidar para só viver. Yamaha, DT-180 Trail, o cavalo selvagem. Esse cavalo selvagem citado no anúncio tinha, na verdade, 16 cavalos a 7.000 RPMs e era muito levinha, né? 102 quilos, uma moto muito ágil, muito rápida na pilotagem. E é uma moto que ainda é fabricada com motores dois tempos de 125 e 175 cc em alguns países. Eu sou totalmente suspeito para falar porque tive oito dessas DT-180, a última delas safra 1995, só coloquei dois pneus de cross e era pura diversão a qualquer dia da semana ou no fim de semana. Falando em diversão e fim de semana, eles estão chegando, né? Diversão e fim de semana. Juízo para vocês, nos vemos no próximo episódio do Giro Azul. Burp! Giro Azul!